Acho que era aí onde tu estás. Tu tens quantos monitores? Só tenho. Foda-se este carro. Okay. Yeah, é tipo full razor. Não, achas? Ricardo são quase 90 pavos. O meu é um Abyss 2014. Não, não, este. Não. What the? Nem te toquei! Agora estou aqui morto. Eu não estou, nem vocês para mim. Eu não tenho armas, só tenho a pistola. Duas. Eu não tenho armas, mas pronto, bora. Olha isso, gajo com uma AK e eu aqui com uma pistola. Ah, mãe. Já. Preciso ganhar aqui para comprar. Oh, caralho! Olha para isso, não dá aqui para tomar. Agora eu esqueci-me onde é que se muda a mira. Ai que... Onde é que estás? Onde é que está? Está aqui.
texto. Tô no meio da montanha. O que nós temos que fazer? Espera aí, vou tentar. Ei, não. Ainda. Eu nem tenho stamina nenhuma, como é que eu vou correr até lá? Olha aí, meu boneco já está cansado, já está a morrer, mano. Vou mandar daqui abaixo. Tchau. Oh, vou catar o carro. Eu já. Calma, vou arranjar um carro aqui. Que é este aqui? Onde é que está? E calma, que o comboio está para passar. Deixa eu marcar o caminho. Ei, que era? Isto é bom. Este carro não pode pisar de jeito. Mata! Caralho! Estamos a chegar. Thank you.
J'ai tourné ça. Well done. You are very resourceful. I like that. Really, I do. That's dirty, rotten imbeciles. I don't need society. Numbers up, you have to go. System says I told you so. Stuck in a plane like a truckload of cattle. Sent off to slaughter in a useless battle. Thousands of us sent off to die. Never really knowing why. Fuck the system, they can't have me. I don't need society.
West Coast is in seedy clubs and galleries. Foul places that don't have tickets that are marked up 100% for processing fees. Holy shit, it's disgusting what the entertainment industry gets away with. And you fucking let them.